Erro de saque. Low battery, what the fuck? Lindo lance! Você deve estar na beleza. Ei, vai, vai, vai! Sua fenômena, minha mulher! Ponto agora do Kibinho. Um dos maiores apoiadores de todos os esportes de Copacabana, Gessé. O que você está achando do jogo, Gessé? Aqui é a primeira divisão agora. Ah, boa, boa. Isso aqui é nível A, né? Isso aí. Lindo! Lindo lance de Eduardinho. Grande ponto. Rede. Lembrando que todo dia, a partir das 16 horas, os desafios aqui no Show do Milhão, posto 6. Oferecimento Largo Sistemas. A sua segurança começa aqui. Saque de Kibinho. Com certeza vai sacar no Eduardinho aqui, ó. Grande campeão, grande campeão aí do futebol brasileiro. A outra se aproveitando para vender as caipirinhas dele.
Dinho se esforçando para pegar essa jogada. Parece virar 4 mil, eu tenho esperança. Mas não conseguiu. Virar 4 mil, eu tenho esperança. 16-13. 16-13. Grande lance. Eduardinho, essa jogada espetacular de Shark Attack. Vitor Real no saque. Lindo lance. A plateia aplaudindo essa jogada. Turista ali gritando Mengo.